Alô DG, alô bate, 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 não estronda. Sou teu fã, MC G15 na voz. Como é que tá aí? Já se acostumou com a cidade nova? Quando é que vem aqui? Eu tô contando as horas pra te ter de volta. A distância tá maltratando. Eu sei que fortalece a nossa relação, mas eu não tô mais aguentando. Se de avião tá caro, eu vou de busão. É tudo diferente, você no norte, eu no sul. Um céu é cinza, outro azul, mas a saudade é exatamente igual. Tô em São Paulo, tô em Natal. Você no norte, eu no sul. Um céu é cinza, outro azul, mas a saudade é exatamente igual. Tô em São Paulo, tô em Natal. Aqui é a sala. Aqui sim. Um quarto. Dois quartos. Quintal. Aqui, ó. O quintal, pá. Tem um monte de planta. É interior, né? Vai ter aqui um shopping aqui no quintal. Aqui, pé de caju, pé de manga. E ele é capim. Isso aqui eu acho que é coentro. Isso aqui eu acho banana e não sei. Olha essa aranha, doido. Não sei se dá pra ver, ó. Dá. Pô, não quero você que era grande. Ó. Tá mordendo. Vou pegar ela. Meu Deus, a bicha é grande demais. Que vende isso aqui também. Ah, vai, fugiu. Olha lá, ó de perto. Pronto. Aqui é o pé de feijão e banana também, e pé de coco e manga. Pronto. E aqui é palma, eu acho, de comer. Gata lá. E é só esse negócio que é de mamão, esse pé aqui, mano. E aquele ali é de remédio, para fazer remédio. E só. E aqui é de limão. Ou lima. Alguma coisa assim.